this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eye. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. Bom dia, gente! Começando mais um vloguinho aqui pra vocês. Hoje tá um dia super nublado, chuvoso, ótimo pra ficar no sofá com uma boa leitura. Não vou ficar no sofá, porém estou com uma boa leitura. E hoje vocês vão me acompanhar ao longo desse dia, vivendo, lendo, compartilhando as experiências com vocês. Então espero muito que vocês gostem. Já chega clicando no joinha, se inscreve e ativa as notificações pra receber tudo que eu publico em primeira mão. E bora lá passar o dia comigo. Já estou no escritório, fiz uma maquiagem aqui pro dia, vou abrir livezinha já já. Tô aqui com o meu planner pra planejar meu dia e meu resto da semana, porque minha semana ela estava planejada até comprar o ingresso da Taylor Swift, entendeu? A partir de então, eu não sabia se eu ia entrar em depressão, chorar, horrores, né? Essa minha ansiedade ia lá pro céu, então assim, não planejei nada, mas agora já posso. Mas, deixa eu comentar com vocês da minha leitura, gente, que é Uma Carta de Amor ao Whisky, da Candice Taylor. É o segundo livro que eu leio da autora, e gente, o livro tem um blurb da Brittany Cherry, que ela meteu bem assim aqui na capa, ó. Ela é minha autora preferida desde 2016. E este é o seu melhor livro até hoje. Tudo pau, meninas. Tudo pau. Pra vocês terem noção da pegada. Ou seja, se o livro é favorito da Brittany Cherry, o que é que você sabe que vai ter? Isso mesmo, acertou. Lágrimas. Depressão e choros. Ai, que delícia. Eu amo. Mas também tem muita sensualidade. Tem muitos personagens que são complexos pra gente mergulhar, conhecer, entender. Ou seja, muita coisa em um livro só. Uma Carta de Amor ao Whisky vai contar a história da Brex, ou melhor, Bee. Ela é uma garota que no começo da trama tá ali no segundo ano do ensino médio. E ela se apaixona pelo Jamie à primeira vista, sabe? Eles tomam um esbarrão. Ela se apaixona por ele, só que ele acaba se interessando pela melhor amiga dela. E eles dois começam um namorico. E aí a Bee fica meio naquele sentimento de, ok, eu gosto do cara, mas ele namora minha melhor amiga, não posso ficar com ele. Passa-se ali um período, né? Ele termina o colégio porque ele é mais velho que elas, vai pra faculdade, termina com a Jenna, que é a melhor amiga da Bee. E aí eles acabam se reencontrando um tempo depois na faculdade. Mas dessa vez, quem está em um relacionamento
é a Bi. E aí vai ser um pouco difícil, não é mesmo? E a trama, ela gira bastante em torno desses encontros e desencontros entre o casal protagonista. E no começo do livro, no prólogo, a gente tem aí um pezinho no futuro, né? A gente sabe que a Bi tem uma ligação muito forte ao uísque e que ela faz uma correlação do uísque com o Jamie. E a gente não sabe se isso vai ser puramente uma metáfora ou se realmente ao longo da narrativa ela vai acabar se tornando uma pessoa alcoólatra, uma pessoa viciada em uísque, ou se esse vício em uísque é vício no James, sabe? Então, assim, é bem interessante. Eu tô gostando muito de como a autora tá fazendo essa metáfora, sabe? De como ela tá criando esse sentimento de gosto com relação à bebida, com relação ao protagonista. É muito interessante essa ligação e todos os joguinhos que ela faz ao longo da narrativa. A Bia, ela é uma protagonista muito complexa, gente. Ela vem de uma família disfuncional. Na verdade, ela descobriu recentemente essa disfuncionalidade da família. Até então, eram só pais separados, mas ela descobriu que o buraco era muito mais embaixo. Isso fez com que ela se sentisse um pouco, eu não sei nem como colocar em palavras, mas ela é uma personagem que ela se sente ali. Ela sente que os sentimentos dela são um pouco invalidados com relação a algumas coisas dentro da história, sabe? Ela se sente culpada com relação a algumas coisas e a gente vai vendo como isso é resolvido ao longo da narrativa. Mas ela é uma personagem que quer muito vencer por si mesma, ela quer muito trilhar o próprio caminho, ela quer muito conhecer, né, o mundo, e ela é uma personagem muito interessante por conta disso. Só que essas conjunturas também fazem com que a Bi seja uma personagem muito difícil de lidar, sabe? Ela tem muitas coisas pra aprender ao longo da jornada, ela erra muito, ela tem atitudes que a gente condena, e eu acho que isso é muito interessante da personagem, porque a gente enxerga ela muito como uma pessoa real, assim, que cai em tentação, que se arrepende, que mete pé pelas mãos, sabe? Que comete erros, que, enfim, tem atitudes que são reprováveis, mas que ao mesmo tempo a gente se questiona, e se a gente estivesse no lugar dela, como a gente agiria com relação a isso? Tem alguns momentos que você quer dar uns puxão de orelha? Tem. Mas quando não, né? Com um personagem literário. Então, assim, é uma leitura muito densa, porque o livro tem muitas camadas, se passa muito tempo ali dentro da história, então os anos vão passando, a gente vai vendo ela crescer ou não algumas vezes também, e é muito interessante acompanhar essa jornada da protagonista, sabe? Então, vou continuar minha leitura na livezinha de hoje, compartilhar com vocês um pouco mais essa experiência. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Thank you.
precisa conversar sobre o relacionamento desse casal, gente. Porque eu acho que eu vou ter um colapso. E eu não tô nem brincando. Eu tenho um sério nervoso, não sei vocês, com livros que os personagens demoram muito pra se relacionar. Tipo, um dia simplesmente acontece. Eu quero socar os personagens às vezes. Mas eu entendo que muitas vezes o relacionamento é assim, sabe? A gente conhece pessoas, né, que seriam o amor da nossa vida no momento errado. A gente não consegue viver esse relacionamento naquele momento. Porque, enfim, tem muita coisa acontecendo na vida da gente. Tem muita coisa que a gente precisa realizar. E eu acho que a gente tem que ter muita certeza sobre um relacionamento pra gente abdicar de outras partes da nossa vida em prol dele. Especialmente quando a gente é muito nova. E aqui, em Uma Carta de Amor a Whisky, grande parte do livro ali, Jamie e Bea estão nos 20 e poucos anos, sabe? Estão terminando de concluir a faculdade, começando uma carreira. Então é muito difícil, até, né, no começo ali da faculdade eles estão. É muito difícil durante essa época da tua vida você decidir que você vai largar tudo e entrar em um relacionamento, porque às vezes você nem se conhece, você nem sabe em quem você nem sabe o que você deseja. E a Bea, ela passa por situações muito complexas nesse começo de vida adulta dela, que ela precisa desse momento de reconhecimento, porque, como eu falei pra vocês, ela descobre muitas coisas com relação à família dela, mais pra frente da vida, sabe? E isso vai gerando nela ali muita ansiedade, um bolo de emoções que ela não tá conseguindo lidar muito bem, e que ela vai descobrir como lidar quando ela escolhe uma carreira, quando ela percebe como ela consegue colocar as coisas pra fora. Então, se ela tivesse que lidar com tudo isso que ela tá passando familiarmente e ainda em um relacionamento, seria um pouco complicado. Só que, como eu falei pra vocês também, a Bea, ela categoriza, né, o Jamie como um whisky. Então, ela enxerga nele ali, de certa maneira, um vício, um gosto diferente, um sabor que queima. Ou seja, o relacionamento entre eles dois é muito forte. É um relacionamento que assola ela, que completa ela, que toma conta dela, que deixa ela completamente ali sem noção do que tá acontecendo, do que ela tá fazendo. E por conta disso, ele é um relacionamento que a gente às vezes enxerga assim, de certa maneira, de, será que esses dois juntos vai dar certo mesmo? Será que isso aqui é pra acontecer? Porque é tão inflamável o relacionamento entre eles dois e, gente, eles passam anos sem se ver e quando eles se veem é aquela coisa, sabe, completamente ali eufórica e que vem de dentro e que eles não conseguem lidar. Então você fica pensando, cara, esse relacionamento deles dois, de certa maneira, ele é maior do que tudo que eles têm na vida, sabe? Tipo, quando eles se encontram, eles esquecem de tudo. Eu acho que também o fato de que os encontros que acontecem entre eles ali, né, os momentos em que eles ficam juntos e tal, duram um pouco tempo. Então, fica uma flama muito maior que talvez se eles passassem mais tempo juntos, se aplacasse. Mas a gente fica tentando compreender como seria eles dois passando mais tempo juntos. E esses encontros são sensualíssimos, meu amor. É ripa na chulipa, entendeu? Então você fica naquele sentimento de, será que é só fogo? O que que é? Ao mesmo tempo que parece que tem toda essa questão sentimental. Ou seja, é um livro que te dá um baratinho, entendeu? Te dá uma sensação de, quer saber o que vai acontecer, ao mesmo tempo tem uma sensação de que vai dar merda. E isso é interessante. Então, eu acho que é um livro que o casal só vai conseguir ficar juntos de uma maneira positiva quando eles forem mais maduros. Meu Deus. Eu entendo muito porque que tem recomendação da Brittany Cherry. Eu entendo demais. What you doing, making me feel like I'm falling, and when you're moving, I can hear my calling, there's no one else here that I see but you, it's what you're doing, that's making me feel like I'm falling, yeah, I'm falling in love, falling.
set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. A minha pausa de almoço da live, né, gente? Aí eu almocei, aproveitei, já limpei a cozinha, coloquei umas toalhas que eu tinha que colocar pra lavar. Então, estou me sentindo muito tranquila, porque já está organizado. Só tenho que dar uma geral ali numas roupas depois. Mas a cozinha já tá tranquila. Vou voltar agora, tenho mais uma horinha de live. E aí depois vou me resolver com o que eu vou fazer da minha vida. Eu estou louca. Talvez eu morra. Eu surte. Eu tenho um piripaque. Eu tenho um colapso, um infarto. E a culpa é de personagens. Pessoas que não existem, mas que só fazem merda. É isso, Brasil. Estou em 85% de uma carta de amor ao uísque, tá? Da Candy Steiner. E... meu Deus. Gente, esse casal, ele testa a minha sanidade, sabe? Porque assim, como é possível tanta gente errar o tempo todo? Como? Como? Eu tô fissurada num casal surtado, Brasil. Porque assim, vocês estão entendendo? É um casal tóxico porque eles não fazem os negócios direito, cara. Não fazem. Eu fico em choque porque ambos sabem de tudo, mas eles apenas decidem ignorar os seus sentimentos, o que pode acontecer dali em diante, cedem aos seus desejos, logo se arrependem. Eu tô ficando é louca. Amo. Esse é um detalhe interessante, né, gente? Sempre muito bom ficar louca enquanto estou lendo um livro, mas assim, o que aconteceu agora, eu vou conversar pra vocês. A resolução que a autora deu pra o rolê que acontece ali por volta dos 80%, não curti muito. Eu acho que poderia ter assumido o BO dela de maneira mais efetiva, entendeu? Porque às vezes eu sinto que ela quer botar os personagens muito como inocente na história, e eles não são inocentes. Ele viu, ele sabia que o limão era o meu emoji, ele pegou e jogou na lixeira. A bateria descarregou na minha cara. Mas como eu estava falando, eles não são inocentes, entendeu? Não são inocentes. E às vezes eu acho que a autora tenta tirar um pouco do peso deles, mas eu acho que esse peso tinha que ser entregue pra eles. Porque assim, eles sabem que eles estão errados em muitas atitudes que eles têm, conscientemente. Mas eu sinto que às vezes a Candy, ela dá uma artimanha ali pra tirar o peso do casal, sabe? Pra você botar o peso daquela situação em outro personagem, sendo que o peso daquela situação é do casal, porque o casal se gosta desde o final do ensino médio, entendeu? Já passaram-se quase 10 anos, se não passou mais de 10 anos, e eles não se resolvem. Eles não assumem a responsabilidade do estar juntos. Eu entendo no começo do relacionamento eles terem medo. Teve uma conversa, inclusive, que a Bi teve com a Jenna, que é a melhor amiga dela, que foi assim, maravilhosa. Eu falei, Jenna, nunca errou, jogou tudo na cara dela, entendeu? Como ela teve todo o rolê com o pai no passado, ela tem uma ligação de amor relacionada ao medo de uma maneira muito forte. Então, ela tinha medo de se relacionar e acabar se magoando como ela se magoou com o pai, com todas essas questões do passado dela. E aí, ela não deu chance pro Jamie por conta disso. Porque, como a vida deles estava, de certa maneira, trilhando caminhos opostos, ela tinha medo de se magoar. Mas ela já é adultinha, tá? Ela já tá crescida. Ela já sabe que ela gosta dele há muito tempo.
Então, e ele é outro, né? Porque a gente não tá no, na cabeça dele, eu só tô na cabeça dela. Não sei como funciona na cabeça dele. Tudo bem que rolou todo um processo de mágoa, né? É, dela ali pra com ele, especialmente durante o período da faculdade, deixou ele com o pé atrás, mas não são crianças, então assim, eles estão me... Gente, eles estão me deixando louca, louca. Falta 15%. Bora ver o que vai rolar. Eu queria entender como é que eu posso sentir ódio e amar o personagem em uma página e na outra. Gente, eu tava aqui xingando. Aí de repente eu tô aqui. Sabe? Baby, I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh, baby, love me like you did last night. I wanna hold you too. A primeira coisa que a Candy colocou nos agradecimentos de uma carta de amor ao Whisky foi sobre como ele deve ter sido difícil de ler. Um agradecimento ao leitor que chegou até o final. E eu não poderia concordar mais com ela, gente. Uma carta de amor ao Whisky é um livro que ele te abraça de uma maneira sufocante até, sabe? Porque é uma dessas histórias, como eu já falei, que o casal se desencontra muito ao longo da narrativa. Então eles vivem muitas experiências juntos e separados, sendo que o tempo inteiro eles sabem, eles têm consciência de que eles se gostam. E a gente como leitor, em muitos momentos do livro, ao menos eu como leitora, eu fiquei me questionando sobre o que seria se eles tivessem, desde aquele primeiro momento em que a possibilidade de ficar juntos surgiu, né, eles tivessem ficado juntos. E ao mesmo tempo que eu tinha uma sensação de que teria poupado muito sofrimento deles ao longo da jornada, eu também tenho a sensação de que teria trazido muito sofrimento pra eles ao longo da jornada. Porque eu acho que muito desses momentos em que eles ficam separados, eles vivem, eles experimentam coisas, eles crescem como pessoas. E eles têm personalidades que são muito parecidas. E ter personalidades parecidas, especialmente quando essa personalidade é explosiva, dentro de um relacionamento pode ser complicado. Então, eu acho que o crescer deles, né, o amadurecer pra enfim ficarem ou não juntos, é muito interessante, porque a gente vai, né, desbravando mais os personagens. Só que eles são personagens muito difíceis de lidar, por conta dessa personalidade explosiva, sabe? Esse desejo que nubla a mente deles o tempo inteiro. E aí que a gente traz essa analogia que ela faz com o vício, mais especificamente com o alcoolismo, né? De como ela consegue ficar sóbria, de como ela se reabilita, de como esse uísque volta e inunda a mente dela, de como ela percebe as variações ali, né? O envelhecimento, a mistura com água, enfim, essa ligação que ela fez foi muito interessante, porque fez a gente sentir um pouco mais de como a personagem se sente com relação ao sentimento que ela tem de fato, sabe? E eu achei isso muito interessante. E aqui perto do final do livro tem um quote que eu marquei, que eu achei que define muito a história, sabe? Ela fala aqui, ó: às vezes nós nos apavoramos mais com as coisas boas da vida do que com as ruins. Sentimos que não as merecemos ou que elas não são reais, que desaparecerão com facilidade em um piscar de olhos e seremos largados à ruína. Porque o livro, ele é muito sobre isso, sabe? Eles têm o tempo inteiro um medo de se relacionar e de que o se relacionar quebre
o que eles têm de bom já nesse relacionamento de amizade deles. E é esse medo que move muito, especialmente a Bi, né, a protagonista, porque vem de uma questão familiar muito forte, e ela tá o tempo inteiro ali com muitos pensamentos, ela tá o tempo inteiro colocando tudo na balança, e parece que a hora certa pra ela nunca é a hora certa pra ele, e vice-versa, e tem muitos personagens que estão ali pra apoiar, mas que também estão pra dar um sacode. Então é um livro que tem uma trama muito densa, sabe, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Não é um livro fácil de ler, eu já aviso a vocês, assim, Uma Carta de Amor ao Whisky é um livro que vai te gerar diversas emoções, que vai te deixar louca, basicamente, sabe, é um livro muito, muito denso, muito profundo, muito sensual. A carga erótica é muito forte porque os personagens precisam disso, porque eles têm essa explosão que é dada ao desejo, sabe? Então é necessário pro desenvolvimento da trama, sim, toda essa carga sensual que a Candy trouxe nesse livro aqui. E é um livro que os personagens são meio politicamente incorretos, sabe? Por conta dessa nublada que o desejo dá neles, assim. Então eles não vão ser aqueles personagens fofinhos que você vai se apaixonar porque, nossa, como eles são encantadores. Vai ser aquele personagem que você vai querer bater, que você vai se estressar com eles, mas que ao mesmo tempo você vai torcer para que eles fiquem juntos, porque no fim das contas dá uma sensação de que eles merecem, sabe? Então é um livro que te desencadeia esses sentimentos conflitantes, que é quase como se você estivesse se apaixonando pelos antagonistas, que são os protagonistas de suas próprias histórias. Ou seja, muita coisa acontecendo. Eu achei uma leitura gostosa, eu achei uma leitura envolvente. Eu senti que a preparação do texto em português me deixou um pouco travada na leitura, sabe? Alguns maneirismos do texto em inglês ainda estavam presentes no texto em português. E isso era uma coisa que às vezes eu presto muita atenção, sabe? E aí às vezes me dá uma parada na leitura. Mas eu sei que lia detalhes que não é muita gente que presta atenção, porque eu já falei sobre esse tema em alguns livros e as pessoas falaram, nossa, nem me dei conta disso. Então eu acho que talvez possa ser até uma coisa muito particular minha, mas, por exemplo, a repetição da palavra eu, ou a repetição da palavra ela, sabe, ao invés de usar o nome, umas coisas assim que me deixam um pouco travada, assim, eu fico já mentalmente pulando os eus do livro, sabe? Mas, no mais, foi, assim, uma trama muito intensa, muito diferente do que eu sou acostumada a ler, e foi interessante enxergar um livro por essa ótica mais antagonista, sabe? Mais, assim, personagens não tão certinhos. E eu acho que se você curte um romance com uma pitada um pouco mais dark, que não chega a ser um dark romance, sabe? Não é um livro super pesado, mas que tem esses personagens que são, né, um pouco jogadinhos de lado aí. Eu acho que Uma Carta de Amor ao Whisky pode ser uma boa leitura pra você. O livro está disponível no Kindle Unlimited. Vou deixar o link aqui embaixo, tá? Pra vocês aproveitarem. E aproveitem também pra ler o outro livro da autora, que é o Dica Assim, que eu já li e compartilhei com vocês a experiência aqui também. I'm gonna let the sun shine in. Trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I'll leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing. Ai, dei uma organizada na casa, abri aqui a janela um tempinho pra ventilar, porque apesar de estar chovendo, está um pouco abafado. E agora vou editar vocês. Então eu espero que vocês tenham gostado do vloguinho. Me conta aqui nos comentários. Lembrando que o link de Uma Carta de Amor ao Whisky está aqui embaixo. Ele está disponível no Kingdom Unlimited. Se vocês gostaram do vídeo, clica no joinha pra mim. Se inscreve e ativa as notificações pra receber tudo que eu publico em primeira mão. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo e até lá. Tchau.